Chegando em casa, todo arrumadinho. Tão bom chegar em casa, gente. É isso aí. A viagem foi longa, como vocês podem ver. Esse aí é o primeiro vídeo aqui do canal, primeiro vlog, tá? Eu vou estar postando aí pelo menos um vlog por semana, por enquanto. Aí depois a gente vai arrochar aí, tá? Se inscreve no canal aí e dê um like.